Quando a gente fala de home theater, a gente está falando do que o próprio nome já sugere, né? É um cinema, só que dentro do conforto da sua casa. Então, para compor ali um home theater, a gente precisa de alguns equipamentos específicos, né? É o receiver, que é obrigatório para fazer o processamento de áudio da forma devida, 5 caixas de som no mínimo e um subwoofer. E hoje a gente está aqui para mostrar para vocês como funciona um 5.1 na prática, tá? A gente escolheu um filme de ação específico aqui e vai mostrar alguns fragmentos dele, momentos específicos, onde o som opera de formas diferentes. O primeiro modelo de exemplo que a gente escolheu aqui agora é quando o protagonista do filme entra no seu próprio carro, abre o portão da garagem, liga o motor e sai de ré. Uma cena simples, tradicional, mas a ideia que eu quero mostrar para vocês é como a gente se sente dentro do carro com o protagonista, porque a imersão sonora que o home theater oferece é muito fiel ao que o próprio cineasta projetou quando ele gravou o filme. Então vem comigo que eu vou te mostrar alguns momentos para ver se você também consegue perceber aí do outro lado. Então, nessa sala aqui da Audio Prime, que é uma sala de testes que a gente usa para testar os equipamentos que a gente recebe e vende na nossa loja, a gente montou um 5.1 bem simples, com bastante qualidade, né? Tendo aqui um receiver 5.1 tradicional para tocar 5 caixas de som e um subwoofer, sendo que as 3 caixas frontais são da linha Stage da JBL, um subwoofer também da mesma linha e 2 caixas surrounds da Polk, que a gente mostra aqui na sequência. Então, a gente quer mostrar para vocês a maior fidelidade de áudio que um receiver pode oferecer numa experiência 5.1. O filme que a gente colocou aqui no streaming é o filme John Wick, do Keanu Reeves. É um filme de ação bem popular aí para os fãs de cinema e fãs de ação. Então, eu vou mostrar as cenas, como eu falei, fragmentadas em momentos específicos e diferentes para ver como que é a performance das caixas e do receiver. Perceba que o latido do cachorro, que é o som mais agudo, foi notado mais na caixa frontal do que nas outras caixas. Nesse momento que ele dá a ré do carro, embica o carro para uma direção e sai, é perceptível que as caixas left e right, né, do lado direito e esquerda, trabalham de forma diferente cada uma, de forma independente. É perceptível também que quando o carro vai para aquele lado, aquela caixa trabalha mais do que essa. E quando ele dirige para cá, o som vem de lá para cá de forma bem orgânica e trazendo bastante a sensação de que você está vendo na sua frente o carro tomando distância. É bem bacana. Nessa cena agora, o protagonista pega o carro dele, que ele saiu naquele momento da garagem, e ele vai testar o carro num pátio. A ideia é muito legal porque o carro vai fazer algumas manobras, algumas piruetas, né, nessa pista, e você consegue perceber, quando tá parado aqui, centralizado na sala, que o som passa ao teu redor, né? Ele vai passar perto da câmera, ele se afasta, aí quando ele se afasta, tu escuta as caixas lá no surround trabalhando, e depois ele volta para a parte da frente, tu escuta essas 3 caixas trabalhando de novo, e o grave do subwoofer sempre ali em atividade, operando, porque o motor do carro vai ter a frequência mais baixa, então o grave é elevado nesse momento, e quem trabalha forte nesse momento é o subwoofer, tá? Vou botar as cenas para vocês verem. Irado demais, cara. Você pode perceber que no meio daquelas manobras que o motorista faz com o carro, não sei se é o dublê ou o próprio ator, enfim, a cena é muito bem feita, muito bem filmada, mas acima de tudo, o áudio é muito imersivo. Essa cena não teria o mesmo impacto se não fosse pelo motor do carro, o som do motor do carro.
E isso é bem perceptível quando você está numa sala de home theater com as 5 caixas bem distribuídas e você percebe e é nítido que quando ele faz a manobra para aquele lado, aquela caixa é a que mais trabalha e aquela caixa dá uma profundidade de afastamento. Parece que ele se afastou desse lado e foi para o outro e executou muito bem quando ele foi para o outro lado e inverteu os papéis. E é perceptível também o mesmo efeito na parte de trás, no surround back. É incrível a imersão que o 5.1 mais básico que tenha te proporciona de experiência. É muito imersivo e a adrenalina é muito alta. Vou mostrar mais umas 2 cenas de ação para você entender do que a gente está falando de termos de imersão sonora, tá? Para não entregar muito do filme, nem entregar spoilers para quem não assistiu ainda, eu vou mostrar uma cena que é bem importante, tá? Então toma cuidado aí que o filme eu posso acabar trazendo spoilers não bem-vindos, né? Mas para quem quer dar sequência, então eu vou dar um pouquinho do contexto, para quem não lembra também, né? Aconteceu algo com o protagonista, causado por um grupo de bandidos ali, no qual o protagonista tem o contato direto desses bandidos, e ele vai fazer uma ligação pro cara, avisando, eu sei que foi você que fez tal coisa, e eu vou atrás de você. É basicamente esse o contato. Mas a tensão feita na cena, e o diálogo entre eles é feito por telefone. As caixas que mais vão trabalhar são direita e esquerda, obviamente, porque o personagem está de um lado e o outro do outro, é perceptível, mas as maiores nuances vocais saem na caixa central. Eu quero mostrar um pouquinho para vocês como que funciona. Caixa central trabalhando agora, com o telefone. Hello, John. I heard about your wife. I'm sorry, my condolences. O ator tá do lado direito e o outro lado esquerdo. A voz tá saindo aqui. Quando volta pra ele do lado direito, John, ela e a da direita trabalham. Let us not resort to our baser instincts and handle this like civilized men to move on. Percebeu que basicamente quando troca de cena, onde o John, que tá do outro lado, não fala absolutamente nada, mas ele tá escutando o áudio do cara do outro lado, o áudio tem uma queda de diferença de volume, porque tá o áudio da linha do telefone. E quando volta para ele em tela, o som já é outro. E é muito perceptível, porque quando tá só no telefone, o áudio vocal trabalha aqui na frente, o que deixa aquela impressão que a ligação é feita para você. E quando volta para a tela onde ele está falando ali, parece que você está ao lado do cara enquanto ele está no telefone. E essa percepção, talvez você não perceba aqui vendo este vídeo necessariamente. São várias variantes que podem, né, impactar essa experiência aí do outro lado, né? Quando a gente filma daqui até você. Mas faça esse teste, bota um filme com qualidade 5.1 num receiver 5.1 na sua sala e você vai perceber que é absurda a diferença de áudio quando você usa o áudio original com o processamento de um receiver. Vou mostrar só agora mais umas ceninhas de ação para a gente dar uma brincada e vocês entenderem aquela questão que eu falei, que quando usa um tiro, usa muita pressão do grave, também tem os sons agudos, onde trabalha essas caixas aqui, principalmente as frontais. Então vem comigo. A voz dele enquanto tá cantarolando tá saindo aqui na caixa frontal, mas a música que tá tocando no ambiente tá tudo ao nosso redor, grave elevado por causa da música eletrônica, mas agora começa pancadaria. Fuck you, motherfucker. Alex, you suck. Agora é legal que você consegue perceber que ele tá entrando num ambiente fechado, ó. A música que tá tocando lá na balada, ó. Só de longe. Muito perceptível. Ela tá tocando, mas é como se estivesse num outro cômodo do ambiente. Isso é muito legal. E é
aí, gostou dessa experiência de entender como que funciona de forma simples o processamento de áudio de um home theater 5.1 e como um bom home theater na sua sala pode te trazer uma experiência ainda mais legal na hora de você ver um filme com você mesmo, sua família, amigos, enfim. A experiência é muito mais imersiva para ver filmes, para ver séries e, com certeza, para ouvir músicas também. Se você vai ver um show de uma sua banda preferida, é muito mais gostoso. O som é melhor, você consegue perceber nuances diferentes, timbres dos médios e agudos. Todo o espectro de frequência, considerando o grave também, é muito mais imersivo, muito mais gostoso e vale muito a pena. Se você quer compartilhar conosco uma dessas experiências que você teve na sua casa, poxa, eu vi um filme uma vez, que experiência inacreditável, compartilha com a gente. E se você fala assim, pô Bruno, eu também quero vivenciar isso aí, como é que funciona? Chama a gente que a gente ajuda, aqui no nosso comercial a gente tem um time pronto para te ajudar a dizer o que você precisa comprar e quais são os equipamentos certos para montar uma solução personalizada de um home theater 5.1 ou superior para o seu projeto. Conta com a gente. Se gostou do vídeo, não esquece de deixar o like, compartilhar, deixa aqui os comentários do que você achou desse vídeo, opções de filmes para a gente fazer mais reviews e conta com a gente se vê na próxima.